Vamos lá, Grand Finals. De um lado, o enorme personagem Abigail. De outro, a linda egípcia inocente. Só que não, Menat do Vini. Pela Winners. Tem mais perks nesse round. Nossa, mas essa luta é horrível pra Abigail. O Vini também é cara de pau, hein? Jesus! Nossa, desfilou a menina ali, hein? Desfilou, ainda deu um grab. Nossa! Confirme do Artex, funcionou! Vai, dá pra matar, hein? É só acertar. Não, ele não tentou dar o duplo ali, hein? Nem sei se o duplo pega mais nessa situação. Vini levantou na britadeira de 3 frames, dropou o combo, mas o grab consertou. Isso vai doer. Leva pro canto, grab twist. Prefiro não gastar barra ali, eu acho. Tá quase estunando a Menat, estunou, porém não será perfect. Parai mostrando que pra matar a Menat tem que ser assim. Ligar o modo caminhão, trator. Jorjão trator. Usou no calo da Menat. Estragou a unha. Tem que pintar. Simone, muito obrigado pela raid. Quanto tempo! A gente tá aqui na grande final do Fog Champ, hein? Temos Brand Abigail contra Vini de Menat. Que ótimo autocorrect aí de Guardião do Sol, hein? Nossa Senhora! Meus confirmes, que amigo! Vocês viram isso? Pera aí, eu acho que eu peguei. Olha isso aqui! Abigail wins. Meus amigos, vocês viram? Confirmou o pulo com o soco no chutão. E o chutão no CA, nem sabia que esse chutão cancelava no CA. Isso que é um especialista do personagem, hein? Aí sim respeitei. Contrariando as tier lists, né? A matchup lists, na verdade. O Brian abriu o placar contra a Menat do Vini. Não, imagina levar aquele chute ali, safe. Só não deve ser pior do que levar a voadora do Abigail aqui. Vem com as duas pernas assim, ó, pow, na sua cara. Deve doer, hein? Abigail. Errou o Meat ali, o Brian deixou a Menat sair do canto, porém ela leva muito dano. O Vini tentando escapar de algo ali, levou mais um Meat e o Brian tá passando, ligando o modo Brian Trator. Deveria ser ótima pra Menat, eu acho. Ótima. É, acho que ótimo assim. Mas também não dá pra você ficar jogando orb toda hora, né? E nem soco forte. Tem que pesar menos, né? Tem que fazer menos, porque o Abigail tem a corrida com a armadura. É tipo Poison contra Abigail. A vantagem é da Poison. Porém, você não faz o mesmo jogo que você faz contra os outros, zoneando, entendeu? Livremente. Você tem que pesar bastante, fazer muito bait. Olha esse time do Vini. Dropou o finalzinho do combo, mas aí ativou o Mad Light Away. E tudo tá consertado. Final round. Fight. Confirme do Drill. What? Um tupit ali do Brian, hein? Já correu meia maratona pra dar esse grab. Nossa senhora, o Brian tá dando parry em todas as bolas. Meu Deus, quebrou 50 dentes da Menat nesse soco. Dá pra pegar, o Brian não tá conseguindo punir o V-reverso da Menat, que é essencial nessa luta.
Porque se a Minat foge fácil, né? A luta pra ela fica muito mais confortável. Vai pegar a Orb. Bom confirme do Vini. Guardião, tem limite de Orb. Prefiro ir pro trio. Ai, meu Deus do céu, errou o segundo, Brian. Não sei se era necessário fazer o segundo. Talvez o Abigail Punch normal matava, eu não sei. Mas um drop do Brian ali, né? Melhor pro Vini. Ativou o V-Trigger, deu um pulo ali pra escapar. A boneca ataca sem botar a mão, né? Ela joga orb e não precisa atacar, né? Ela ataca sem atacar. Além de atacar defendendo, né? Round 1. Fight! Nossa, levou um belo de gancho de Thrust Counter ali. Um Tick Throw, mas levou o jabzinho de anti-aéreo. E agora? Alright. Ele errou algum setup ali, hein? What? Que ótima conversão. Viu que pegou o finalzinho do Ab Flip. Ai, ele tinha conseguido a confirmação, mas... Não, o Vini... Tentou pular, levou muito mais dano do que deveria levar apenas defendendo. Unblockable. Já te vi, agora adivinha. Vamos adivinhando. Primeiro grab, ainda tem 3 orbs. Jogou pro outro lado, até que foi interessante isso. Não tinha como o Brian sair, né? O Abigail não ia conseguir pular, porque ele é lento. Não tinha defesa. Eu não sei se o parry dava pra counterar o CA, talvez não. Não tinha muito o que fazer ali o Brian. Morning. É sério que ele dá bom dia? Não consegui catar ali no alto. Tem que cancelar direto esse médio no Abigail Punch, Brian. Ok. Dá pra matar? Foi pra unblockable. Errou o mid de chutinho. Agora pode ser a derrota. Não! Ele meteu a mão mesmo na cara e na coragem. Caracolis. Que homem de fibra. Um pulo neutro do Vini, hein? Combinho, Street Fighter 2, pulo neutro e rasteira. Não sunou a Abigail, tem um stun alto. Começou a baixar, melhor pra ele. Médio, médio. Sem... Agora sim, ele cancelou o médio no Ab Punch. Não tinha como... Nossa senhora! O Jumpin entrou, o Brian tá prestes a fazer a comeback. Mas aí vem o V-Trigger da Menat, levou o golpe. Não, a Menat trocou de lado, isso é extremamente raro. Levou o Shimmy, o Vini não completou o combo, mas apesar desse scramble, esse back grab finaliza para ele. Menat wins, dá um para o Vini. Tem mudança, volta pro saguão. Vamos direto. O que, que o Brian vai decidir? Foi direto. Essa é a última luta, mas vamos. Mas vai que o Brian consegue outro perfect. Seria muita sorte, né? Já não consegue mais. Come on.
firmes, fazendo ping-pong com a Abigail. Isso é punível. Nossa, o Brian deu só um chutinho. Tinha que ter dado o Ab Twist ali. Menos 8, né? Se eu ver a Red Dawn no match. Nossa, tá difícil, hein? Vini tá zoneando muito bem nesse round. Tentou jogadinha ali. O desespero tá alto. E agora o que que vem? Vamos ver a reversa do Vini! Puniu o recovery do soco carregado do Brian. E é 7 tournament points pro Vini agora. Começou bem, mas ele tem muita coisa ainda pra trabalhar a favor. Tá com muita vantagem. Não, ele leva só o 7. Aí vai pro reset. Nossa, esse drill foi muito mid. Abemos V-Trigger. Isso aí, apenas defenda. Errou o mid de novo, Brian. Quer bater em quem? Não pule na orb, Brian. Complicado agora pro menino Brian. Tá com pouca vida. Teve que fazer isso. Opa, back grab, escapou de uma ou duas orbes ali. Uma orb. Mas ainda a vantagem do Vini é muito clara. Issa. Bateu defendendo. Pulou. Mas o Abigail é tanque. Caiu na orb. Não, o Vini não conseguiu. Vai shippar. Shippou. Então, o Vini é o grande campeão do PogChamp 41 da luta perfeita. Parabéns, Vini. Parabéns também ao Brian. Jogaram muito bem. Parabéns a todos os competidores. Mandem palmas para o Vini, por favor, porque ele merece. Mandem palmas também para o Brian.